E cada um tem um objetivo, seja ficar mais bonito, ficar mais forte, recomendação médica, se preparar para o seu esporte. Mas muita gente vai fazer exercício porque está atrás de saúde. E o que é saúde? O que é ser uma pessoa saudável? Para mim, é você conseguir fazer aquilo que você gosta com condições. Seja praticar um esporte ou simplesmente se sentir bem no seu dia a dia. Para isso, você tem que estar com o corpo saudável, em condições para conseguir exercer as funções do dia a dia, do esporte que você pratica. E estando saudável, você vai conseguir fazer a sua rotina, vai seguir o seu dia a dia muito mais tranquilo, em melhores condições, sem dor, com ânimo, com vontade de fazer e no seu esporte estar saudável para praticar. Você consegue render muito mais, aproveitar, fazer aquilo que gosta, se sentindo bem é muito melhor. E tem muita gente que acha que estar magro é ser saudável. Estar saudável não é simplesmente estar magro. Muita gente está magro porque simplesmente parou de comer, esvaziou, mas não tem condicionamento nenhum. Estar magro não significa ser saudável. Ser saudável é ter musculatura para sustentar o corpo, para te dar condições de fazer aquilo que você precisa, aquilo que você gosta. Para seguir o seu dia a dia, a musculatura ela tem que estar condicionada e para isso você tem que ter condicionamento físico. Não adianta nada estar magro e não ter condicionamento físico. Além disso, não pode esquecer que o coração também é um músculo e que tem que trabalhar. E quando você está condicionado, o coração está condicionado também. Isso é saúde. O corpo todo trabalhando em harmonia e te dando condições para fazer aquilo que você gosta. Queimar gordura, definir musculatura, ganhar massa muscular, tudo isso vai ser consequência da maneira como você vai treinar e desenvolver a sua saúde. Exercendo saúde, estando saudável para fazer aquilo que você gosta, queimar gordura, definir musculatura, ganhar massa muscular, vai ser consequência do seu objetivo. E é exatamente esse tipo de saúde que você vai encontrar nos meus treinos no Facebook, no YouTube, nos meus programas o Extreme 21 e o Extreme Workout. Então acessa aí Sérgio Bertolucci no Facebook e no YouTube, acessa extreme21.com e extremewkt.com e vem comigo ter mais saúde, mais qualidade de vida. É isso aí, um forte abraço e até a próxima!